Galera, recebi uma proposta irrecusável. Resolvi dar uma pausa na minha aposentadoria para entrar na seleção Buscapé e começar o aquecimento da Black Friday. E ó, no Buscapé vocês conseguem comparar os preços do produto que vocês estão de olho, comprar com menor preço e de quebra com os melhores cashbacks. Desavisados, cashback é dinheiro direto na conta, tá? Além disso, no site e no app você consegue ver avaliação e review dos produtos e ainda tirar uma dúvida com os especialistas no chat. Tá demais, pessoal. Corre lá também e aproveita porque já tá rolando aquecimento no site e no app.